uma caixinha de vidro na sua geladeira? Sei lá, minha mãe deve ter colocado. Abre aí. Tinha um mapa e um mapa dentro daquilo. O quê? Claramente é um mapa e um mapa. Oh. Tá, e o que a gente faz com isso? Cria um cartaz procurado. Oi, eu encontrei esse ursinho, essa máscara, através desse cartaz aqui. Ah, fala que foi meio difícil porque eu tive que cavar sem usar uma pá, né? Tá, e agora? Aqui tá dizendo pra você nunca nem imaginar sequer que você pode colocar a máscara desse bichinho. Nem pense nisso de jeito nenhum, de nenhuma forma possível.